uma galinha gigante esculpida pela natureza, um açude construído no governo imperial de Dom Pedro II e uma série de formações rochosas compõem a paisagem natural da cidade de Quixadá, localizada no Ceará, a 160 quilômetros de Fortaleza. A cidade foi o set de gravação de vários filmes, entre eles O Cangaceiro Trapalhão, do diretor Daniel Filho, em 1983. Bora, negado. Aprendi com a bruxa. Evita me, evita pero, evita pero no, evita, evita pero no. Atualmente, cineastas brasileiros têm aproveitado a natureza pitoresca do lugar para a gravação de vários longas, entre eles o filme Arequer, de ficção científica, do cineasta Halder Gomes, em parceria com a produtora de Hollywood. Originating from a grounded object in an atmospheric electric field. Mais de 40 pessoas estão reunidas em Quixadá para a gravação do filme O Gato Preto, de Clébio Ribeiro. O cenário da cidade e a luz atrai cada vez mais produções cinematográficas. Até eu me rendi à sétima arte e estou como figurante no filme. Som! Câmera! Claquete! Ação! Ótimo, cara. E agora nessa passagem? Isso aqui numa tela? É, a gente pode ver isso aqui como filme, como vídeo não, né? Perspectiva de cinema. O filme é dividido em duas fases. O primeiro momento é esse que a gente está fazendo agora, que entra no filme como flashback, que acontece em 1970. Mas a história do Gato Preto, ela acontece realmente nos dias atuais. Que é a história de uma menina, que quando completa 20 anos de idade, ela sente um calor muito grande tomar o seu corpo, e ela pede a mãe para abrir todas as portas e janelas da sua casa e sai correndo pelas ruas de Quixadá e sobe pela parte mais íngreme da Pedra do Cruzeiro. Isso chama a atenção de toda a população. Ela dizia que era um gato que a puxava, né? Então é uma história que mistura cigano, uma história que mistura lenda popular, né? E na verdade é um grande drama, é uma grande tragédia este filme. Vamos trabalhar com três câmeras, né? 5D, né? que são câmeras fotográficas que trabalham com fotografia basicamente, só que a gente está adaptando ela para cinema, entendeu? Então, a gente vai rodar com câmeras fotográficas que filmam 24 quadros por segundo, entendeu? Então tem toda uma tecnologia, uma técnica pensada. E vai ser um grande sucesso, assim, o filme é bonito, a história é muito legal, entendeu? Assim, eu acho que vai prender vocês, porque é um filme para o público assistir e ver, se divertir, sabe? Encher os olhos, né? Jackson Antunes, Juliana Carvalho, Sidney Souto e Alexandre Mandarino são alguns dos atores que participam do elenco. A Aurora, ela é a mulher do Simão e ela é filha do patriarca e da matriarca desse clã, né? Ela está grávida, eles estão num momento de transição, estão mudando para outro lugar. Ela é uma personagem amorosa, assim, uma mulher bem acolhedora. Para mim, é uma personagem encantadora, porque ela tem um desenho muito grande, assim, ela muda muito durante o filme, ela tem cenas que ela varia muito de emoção, de sentimento. Isso para a gente é muito gratificante. Sou Simão Pai e Simão Filho. O Simão Pai é um cigano. Talvez o próximo patriarca dos ciganos, o próximo líder,
que é um cara que tem muito amor à sua cultura, ao seu povo. Ele é um cara apaixonado pela mulher dele e a Aurora, que inclusive está esperando o filho dele. E ele ama essa trupe, esse povoado móvel, né, que são os ciganos, né, porque eles são praticamente uma cidade móvel, né, eles têm uma pequena comunidade que vai seguindo pelo Nordeste. O longa marca também o retorno da atriz e diretora Aurora Duarte. Quixadá é uma coisa, é uma extensão de mim, entende? E o Clébio é muito meu amigo e essa proposta era irrecusável. E eu não estou apenas aqui para fazer o papel, como também todo esse aprendizado que eu tenho de exploração de filmes aqui e fora, eu, é claro que eu vou fazer o possível pelo filme. A personagem é uma matriarca, né? E é uma figura que faz premonições, é uma cigana típica. Mas o que eu acho bonito dentro da também é aquela coisa dela saber que está... A premonição é um tema maravilhoso, né? Então, essa coisa premonitória dela é muito bonita. Eu já me sinto mágica por fazer um papel assim. Ó, o Ceará, ele tem tudo. Ele tem atores, como eu já falei, tem diretores, tem um cenário natural, um esplendor, que eu acho que é o melhor do Brasil, assim... Toda a região que você vai tem um cenário natural, né, assim, a dispor do diretor. Isso é, eu acho que é um prêmio, é uma coisa natural que já tem do local já. Isso favorece muito aos diretores. Né? Eu acho que a evolução do teatro do cinema cearense, ela deu um salto e ela está criando agora, ela está se criando mais agora. Nos backstage, nos bastidores, né? As pessoas, os diretores estão se unindo, né? Tenho, inclusive, conversado bastante com o Clébio, com a dedicação da equipe aqui no Nordeste em fazer esses trabalhos, principalmente esse filme que eu tô vendo, tá muito bonito. Lá no Eixo Rio-São Paulo, que é onde eu trabalho mais, né? Eu tô mais habituado. A gente vê certas coisas, mas é muito legal você ver que no Nordeste também a produção tá se movimentando, tá se mobilizando. Inclusive, é imperativo que o Estado apoie, ajude mesmo, porque a gente sabe claramente que a cultura e a educação só vai assim, só anda se for dessa forma, não existe um outro caminho. Está muito longe ainda da gente fazer filme com tranquilidade. Ainda é muito sofrido, os recursos públicos ainda são poucos, a iniciativa privada às vezes não ajuda, mas a gente faz, né? Se tivesse um pouquinho mais de apoio, a gente faria muito melhor, com mais qualidade, com menos sacrifício, digamos assim.